nós temos três valências, nós fazemos prestação de serviços, fazemos formação e divulgação e ainda temos uma parte de investigação científica. Neste momento nós somos acreditados pela Direção-Geral da Agricultura Veterinária para realizar o despiste de vários organismos de quarentena que são relativamente importantes e cujo impacto tem afetado grandemente algumas das principais produções, quer agrícolas, quer florestais, no contexto nacional. Também realizamos testes para a detecção de Pseudomonas cerevisiae pantobaracteridae, que afeta, é um bactéria de quarentena e afeta a cultura de kiwi. É uma cultura que tem tido um aumento exponencial em Portugal, com um grande impacto económico, e nós, para além dos testes e as análises de detecção, fazemos também, temos também um projeto de investigação, um grupo operacional, do qual somos coordenadores, envolvendo um consórcio de 11 parceiros, com mais de 50% sendo empresas. Temos também connosco a Associação Portuguesa de Kiwicultores, que em si representa 90% da fileira. Os nossos principais objetivos são transferir algum do conhecimento que temos na universidade e no laboratório para práticas agrícolas que visem o aumento da produtividade da fileira. Estamos a alargar o nosso âmbito de ensaios, estamos a propor e vamos propor a detecção de novas bactérias e fungos de quarentena que pensamos que têm, que vão permitir alavancar um pouco a economia da nossa região.